Pessoal, mais um vídeo para o canal e hoje eu vim trazer para vocês aqui como que vocês irão bater falta no Dream League Soccer. Lembrando aí, pessoal, que o vídeo ficará um pouco curto porque não tem muitos jeitos de bater, igual tinha no 2018. O Dream League Soccer 2019 mudou e eu só achei um jeito de bater e você conseguir fazer bastante gols assim, sabe? Eu tô usando aqui também, pessoal, os jogadores aqui com a sua precisão, os seus chutes. Tudo que tem relacionado a chute que tá aumentado, porque foi o único jeito que eu encontrei da bola ir certo no gol também. E a bola também ir forte. O método que eu vou ensinar para vocês cobrarem falta de longe, servem para vocês cobrarem falta online e offline. Agora o jeito que eu vou ensinar vocês cobrarem de perto, só serve para vocês fazerem gol jogando offline. Online não funciona, porque todos os jogadores estão no 100, a maioria dos times. Então é muito difícil vocês fazerem gol de perto de falta no Dream League Soccer. Eu vou mostrar para vocês aqui primeiro como que vocês irão cobrar de perto. Aqui, pessoal, não tem muita coisa. Aqui eu gosto de cobrar com o jogador esquerdo, porque o jogador esquerdo cobra bem melhor a falta. Então aqui vocês selecionam o cantinho, enchem entre 35% da barra de força e bate pro gol. É o básico mesmo. Novamente aqui. No cantinho, 35% da barra de força. Aqui é bem de perto, entendeu? Tenta acertar o ângulo no máximo que vocês conseguirem aqui, ó. Novamente, bater lá no ângulo, ó. Isso aqui é o mais simples. Eu acho que todo mundo consegue fazer gol daqui. É sempre só mirar. É mirar no cantinho e bater lá no ângulo, ó. Isso aqui eu ensinei no outro tutorial. E agora, pessoal, vou ensinar vocês como que vocês irão bater de longe. De longe, pessoal, vocês irão mirar aqui, ó, deixar a trave no segundo jogador e irão bater. Irão encher 50% mais ou menos da barra de força, não importa a distância, ó. Aqui eu vou colocar um jogador esquerdo. Irei aqui, ó, no segundo jogador, ó. Pode ver que a cabeça do segundo jogador fica sempre mirando na trave. A barra de força ali, ó. Ó, na trave, mirando na trave, ó, a cabeça do jogador. Sempre a mesma coisa. A barra de força sempre entre 50 a 75%. Vocês enchem. Depende da distância. De novo, ó. A bola vai fazer uma curva por trás da barreira e vai cair lá na caixa. E será um chute muito forte. Novamente. Vamos tentar aqui, ó. Jogador esquerdo. A cabeça do jogador, ó. Pode ver que tá mirando na trave, ó. Tá no ombro do segundo jogador da barreira. E batemos devagar no cantinho. Sempre dá uma curvinha. Novamente, ó. Sempre funcionou comigo. Sempre não, né, pessoal? Sempre vai ter uma vez que vai falhar. Nem sempre vai funcionar. Mas é praticamente só isso mesmo que vocês irão fazer. É o único jeito que eu achei de bater falta. Não tem mais nenhum jeito que eu saiba, ó. Novamente, ó. Lá na caixa. Vamos de novo aqui. Ó. Não tem como vocês errarem, pessoal. E serve para vocês cobrarem assim também, offline e online. Lembrando isso para vocês. Pessoal,
É, eu quero falar para vocês também que faz bater falta, tipo, rasteira, já não tem mais como. Igual a gente batia com o B. Agora acaba pegando na barreira. Então o The League Soccer 19 tirou isso daí. Tem a opção também, pessoal, quando a barreira se mexer muito, vocês podem mirar no meio da barreira e dar um toque no quadrado. Ou no quadrado não, não tem nem quadrado. Dá um toque aí no botão A, que a bola irá passar no meio da barreira. Então vocês troquem aí. Quando a barreira se mexer bastante, vocês em vez de cobrar com o B, vocês cobram com o botão de chute normal. É bem básico mesmo, pessoal. É, lembrando aí que não vai ter como bater de outro jeito. Foi o único jeito que eu achei. É, e lembrando também que usem jogadores que batem mais colocado na bola. Tipo o Cristiano Ronaldo, ele bate mais de peito de pé. Pode cobrar com ele. A maioria é peito de pé. O Messi, ele bate mais de colocado. Ele bate mais na bola de colocado. Então você consegue fazer curva na bola. Se você usar o jeito que eu estou fazendo aqui no vídeo e colocar um jogador igual Cristiano Ronaldo, você não conseguirá fazer gols. Entendeu? Então procure sempre jogadores aí que batem de colocado. Na esquerda, o Messi bate de colocado. E na direita, eu acho que o Neymar bate de colocado. Então vocês só precisarão aí aumentar as habilidades deles. Eu espero que o vídeo possa ajudar vocês e que se vocês gostarem aí, deixem um like e se inscrevam no canal. É, bom pessoal, até o próximo vídeo e fiquem com Deus. Fui!